Oi, tô chegando para mais um vídeo de favoritos da semana e vou dizer para vocês que esta semana a gente focou assim nos cuidados com a pele, nos truques de maquiagem. Aproveitei para testar bastante coisas assim que eu tava vendo e acho que o favoritos vai agradar os amantes aí dos cuidados com a pele, tá? Porque já começo logo favoritando a espuma facial de limpeza da Dove. Esse produto é novo, a Dove já tem acho que um mês e pouquinho, começou a lançar alguns produtos para cuidado facial. E aí eu vi que eles tinham lançado essa espuma e fiquei bem curiosa para testar, principalmente porque a espuma que eu uso para lavar meu rosto pela manhã tinha acabado. E aí eu preciso contextualizar isso para vocês. Acontece que assim, durante a manhã eu não faço uma super limpeza. Minha rotina da manhã é bem minimizada, porque afinal de contas eu já fiz uma limpeza mais profunda, já fiz cuidados mais intensos à noite, só fiz dormir, então pela manhã eu sempre procuro usar um produto que seja mais suave. E aí eu usava uma espuma da Caudalie, ela acabou, e aí eu comprei essa da Dove pra usar. Nas primeiras vezes eu tive a impressão de que ele me deu espinha, mas não foi por causa dele, foi por causa de um outro produto. E aí, essa semana que passou, eu voltei a fazer o teste, usar. E aí não apareceu espinha, então eu confiei usar direto assim. E tô adorando, limpa muito bem, mas de forma bem suave e é bem fácil de usar. Porque na verdade vem como se fosse um creme. Aí você coloca, molha a mão, coloca um pouco dele e aí você vai fazendo assim. E aí forma uma espuminha e você lava o rosto. Então bem gostoso de limpar, fácil também de remover. O cheiro, tem cheiro do sabonete Dove, então pra quem gosta, ótimo. E achei legal. A única coisa que eu não gostei é que tem petrolato entre os cinco primeiros ingredientes. Mas se você não tiver problema com isso, se joga, tá? Aí também, de cuidado facial, eu quero favoritar um combo, que na verdade é uma dica. Eu tava assistindo um vídeo do canal da minha querida Necessaire, né? E a Jéssica tava dando dicas de passos que ela fazia na maquiagem dela e que ela não costumava mostrar muito nos vídeos, mas que ela sentia que fazia uma diferença. E aí ela deu várias dicas e uma delas foi a de selar o protetor solar depois que você aplica. E aí eu fiquei bem curiosa com isso, resolvi testar ao longo da semana passada e dessa semana. E cara, funciona super bem. Tanto se você não vai passar maquiagem, é legal porque você deixa o rosto mais normal, né? Menos opaco e menos brilhante, porque querendo ou não, por mais sequinho que o protetor seja, ele acaba deixando um brilho. E se você vai fazer a maquiagem, é legal porque ajuda a fazer a sua maquiagem durar mais e a pele ficar oleosa mais devagar. Então aí, só que tem um detalhe, você tem que usar um pó fino. Então, queria favoritar pra vocês tanto o meu protetor solar, que é esse daqui, o Eucerin Oil Control. Gosto bastante dele porque ele é gel creme, então é basicamente um cero, você passa, fácil de aplicar, de espalhar, não deixa aquele efeito de filtro branco, então combina muito bem pra pele negra. E eu tenho feito a selagem dele com o Blush Powder da MAC, que já é um pó mesmo pra pele oleosa e próprio também pra retoque. E ele é bem fininho, ele tá em cor, mas ele não adiciona cor não, ó, tá vendo? Eu tenho feito isso aí e tô gostando. Aí, quero favoritar também meu novo hidratante, porque como vocês sabem, Lali, a comedora de hidratante, ataca novamente. E aí eu acabei já aquele do Pur Blanca da Avon que eu tava usando, né? Que eu tinha feito aquela mistura do Pur Blanca com o óleo de andiroba da Natura. Ele acabou. E aí eu resolvi abrir logo esse daqui, que eu tinha ganho no início do ano de presente, né? Ele é de champanhe com amêndoas. E eu só abri logo porque tá pra vencer em setembro. E vocês sabem, eu geralmente organizo os hidratantes, né? Eu acabo tendo mais hidratante do que eu preciso, porque eu compro em kit pra pegar o perfume e vem o hidratante. Ou alguém me dá hidratante. E aí eu tive um período ano retrasado que eu tava com muito hidratante, então eu fui arrumando. Eu só uso um por vez. Eu fui arrumando por ordem de vencimento. E aí eu abri logo esse daqui, porque já tá, né? Setembro daqui a pouco tá aí. Gostei bastante dele. Ele tem uma textura muito boa. Eu olhei a composição também. A composição é maravilhosa. Mas o que eu mais gostei
é da textura desse hidratante, sério. Cara, eu vou ter que em breve fazer o meu ranking de hidratantes favoritos, porque em primeiro lugar tá Eco, segundo agora os da linha Seb, porque são muito, muito gostosos, a pele fica aveludada. E esse daqui de champanhe com amêndoas fica com cheiro de chiclete, gente, é muito gostoso. Então eu tô usando ele e queria favoritar pra vocês. Aí de perfume essa semana, eu quero favoritar Paz e Humor de Natura. Ó, vocês se vendo aí. Maravilhoso. É, essa foi uma semana em que tivemos mais chuva, sim. Mas eu resolvi que tava cansada de brincar com os doces e que ia voltar sem fazer o meu rodízio, né? Usar o que eu tava afim. Então, peguei Paz e Humor, porque é um perfume que eu gosto, me tranquiliza bastante. É um cheiro que eu acho muito confortável e ele combina bem, assim, para diferentes situações, diferentes climas. Então, aproveitei para usar e acabou coincidindo que nesse dia abriu um pouquinho de sol. Então, foi uma combinação, assim, maravilhosa. Aí também usei e quero favoritar o La Petite Robe Noire My Petal Dress, né? Que é a versão Offrish da linha La Petite Robe Noire de Guerlain. Esse perfume, ele tá saindo de linha agora, então se você tinha vontade de comprar o My Petal Dress, a hora é agora. E depois, meu amor, não vai adiantar nem apelar pros grupos como a gente faz com o Burberry Brit Helium, porque ele está saindo de linha internacionalmente, universalmente. Inclusive, também tá saindo de linha as maquiagens dessa linha. Então, se você tinha algum produto que você gostava, fique de olho. Acho que o único que vai ficar é o, por enquanto, é a máscara. Os demais produtos e perfumes ficam, mas o My Petal Dress tá saindo de linha. Então aproveite, tá em promoção, se não me engano, na Sephora. Inclusive tem até um cupom, se você é daqui de Salvador ou não, tem um cupom que dá 10% de desconto. O pessoal tá divulgando pra ajudar, porque aí o desconto vai de comissão pra loja, que é o Salvador. Então fica aí a dica. E aí eu usei ele essa semana, tava com saudades do cheiro maravilhoso desse perfume. É um perfume que, apesar dele ser um Eau Fraiche, né? E o Eau Fraiche seria o nosso equivalente à água de colônia, ou Del Colônia. Ele tem uma ótima fixação, é um perfume que se destaca pelo seu fundo com pistache, tem resenha dele aqui inclusive. E é um daqueles que ele se diz fresco, mas eu acho ele mais apropriado para um dia que não tenha sol e não faça calor, porque senão ele incomoda um pouco, principalmente se você é uma pessoa mais sensível a cheiros, pode dar dor de cabeça, tá? Então, fique ligada aí, mas usei ele. Aí também quero favoritar o pó iluminador e bronzeador da Max Love, cor 03 Gold. Pra quem sempre elogia as minhas maquiagens, né, ou meus iluminados, na maioria das vezes eu tô usando esse iluminador da Max Love. É um iluminador que eu amo, é o meu iluminador favorito. Eu gosto muito de iluminadores, devo dizer que tem uma pequena coleção, mas o que eu mais gosto é esse daqui, porque ele tem um fundo meio transparente e super iridescente. Então quando você aplica, eu estou usando ele hoje, ele deixa um brilho que é muito bonito, que conforme você vai se mexendo e a luz vai batendo, vai dando uma luminosidade assim muito linda, muito incrível. E é um iluminador que combina muito bem pra você que quer fazer uma pele iluminada desde de baixo pra cima. Então, se você fazer base reversa e vai usar um produto cremoso, ele interage muito bem com várias texturas e vários produtos. Então, gosto bastante. E assim, é um baratinho do amor, gente. E fica bem tanto com pele clara, com pele negra, com pele morena, com todos os tons de pele, tá? E meu último favorito desse vídeo é o batom da semana passada. Por quê? Porque vocês, assim, ficaram loucas elogiando o Cereja Lee, que foi o batom que eu usei no último Favoritos da Semana. Assim, falaram que tava muito bonito, que isso, aquilo outro. E aconteceu uma coisa engraçada. Eu não sabia que eu tinha aquele batom, eu não sabia que ele existia. Eu acho até que eu nem comprei, eu ganhei em alguma compra da Quintes Berenice, porque quando eu compro alguma coisa eu sei que existe, mas eu não sabia da existência dele. E aí eu mexi nas minhas coisas, achei, vocês estão elogiando muito o batom vermelho, então eu tenho voltado a usar batom vermelho por causa de vocês. E aí peguei
ele para usar e queria favoritar no vídeo de uso. Maravilhoso, seria gelido da Quintis Berenice. Quintis Berenice, inclusive, é uma das minhas marcas favoritas de batons líquidos e em bala também. Elas têm uma variedade de texturas muito legais, tem aqueles mate cetim, mate veludo, e tem assim cores e efeitos diversos, tá? E é isso, gente. Esse foi o meu favorito essa semana. Não tivemos livros, não tivemos filme, porque essa foi uma semana de continuar lendo o livro Minha História, da Michelle Obama. Maravilhoso. E estou, assim, apaixonada. Inclusive, ele apareceu no vídeo de ontem, né? Que a gente teve estreia de um quadro novo aqui, que é Lidos, Assistidos e Maratonados. Então, é isso. Se você gostou, já sabe. Clique aqui no joinha. Um ótimo domingo pra vocês. Beijos e tchau!